Boa tarde. Bem-vindo ao meu site geografiaonline.com.br, um site que trabalha temas relacionados à área de humanas. E hoje nós vamos falar sobre o terceiro vídeo baseado no livro Amor Líquido de Sigmund Bauman. Para você ter acesso a esses vídeos, basta você ir lá no meu site geografiaonline.com.br, entrar aqui Obras Zigmund Baumann e a primeira aqui o Amor Líquido. E nesse vídeo, terceiro vídeo de nove vídeos, isso mesmo, já existem nove aulas sobre o livro. Nesse terceiro vídeo, nós vamos falar sobre linguagem e comportamento. No mundo da velocidade. Aula super didática, 13, quase 14 minutos aí, falando entre a fusão da linguagem que é mais afeita ao mercado consumidor e as redes sociais, invadindo o mundo dos relacionamentos e da afetividade. Então, o tema da aula é isso. Como uma coisa acabou influenciando outra e deixando a coisa um tanto confusa entre o que é uma linguagem de mercado, usar uma linguagem usada para consumo de produtos e serviços que invadiu o mundo do relacionamento. Então, isso acaba causando uma certa incapacidade nossa, porque nós levamos essa linguagem das redes sociais e do mercado de consumo para os relacionamentos pessoais e afetivos acaba causando então ele levanta uma questão e nós vamos debater essa questão aí na nessa aula aula muito didática você pode vir aqui ó aumentar a tela encontrar a tela cheia para você assistir de tranquilo no celular é possível fazer isso também certo então é isso, terceira aula de nove aulas. Só acessar lá, geografiaonline.com.br, ok? Então ficamos por aqui, não se esqueça de avaliar o vídeo aí, se você gostou do tema do vídeo, dê um like, isso ajuda aí na difusão e na, na melhor avaliação das videoaulas, ok? Até o próximo vídeo, então.